Pedro Crispim tomou decisão antes do Bruter, tentei proteger o meu espaço. Pedro Crispim lembra que a sua vida não é uma cadeira quente e que, depois deste Big Bruter, ela continua. Pedro Crispim iniciou as despedidas de 2022 com uma reflexão sobre aquilo que foram as suas últimas semanas e também sobre a sua integração como comentador na atual edição do Big Bruter da TVI. Decidi de forma consciente neste projeto, e ao contrário de outras edições, não trazer a minha opinião do jogo, dos concorrentes, conteúdos ou dinâmicas para as minhas redes pessoais. Foquei-me a 100% no extra, tudo o que tive a dizer sobre os temas teve lugar naqueles sofás. Explicou. O reality, tal como outro qualquer projeto que tenha em mãos, e todos são merecedores da mesma entrega. E por uma questão de gestão, possuem o seu próprio espaço e tempo, isto para que tudo o resto na vida seja equilibrado. As minhas redes são uma outra realidade, que podem ser ou não complementares. Mas se por acaso forem, as regras sou eu quem as faz, referiu. Desde o início da minha participação nesta edição do Big Brother, tentei proteger o meu espaço, e a paz de amigos e família, presentes nas minhas plataformas, da intensidade vivida fora do ecrã. Assim, sigo sendo fiel àquilo em que acredito, a defender os valores que sempre defendi. Agarrado ao que sinto, com a noção de que este é um programa de entretenimento. Tendo ele um princípio, um meio e um fim, e a vida continua, garantiu Pedro Crispim. Mesmo cutucado desde que saiu a notícia da minha volta ao BB, nunca respondi. Partilhei ou alimentei provocações, SMS ou comentários, e assim continuarei. Pois a minha vida não é uma cadeira quente. Lá vou eu belo e de cabelos longos ao vento nestes últimos programas. Até um dia, finalizou.